Oi, pessoal! Hoje eu tô aqui para falar de uma trilogia chamada Trilogia das Almas, da autora Deborah Harkness, que é uma historiadora de ciência. Então, a ciência, junto com a magia, vão ser os dois componentes principais dessa trilogia, que é composta pelos livros A Descoberta das Bruxas, que é o primeiro, Sombra da Noite, o segundo, e o livro da vida, o terceiro, que foi finalmente lançado esse ano. Eu tô lendo essa trilogia já tem algum tempo, porque o primeiro livro acho que saiu em 2011, mais ou menos na época que eu li, e eu tive que esperar bastante para ler o segundo, que também demorou a lançar, e o terceiro só foi ser lançado agora, em 2015. Então, eu não confiei muito na minha memória, que já não é mais a mesma, e fui reler o primeiro e o segundo livro antes de ler esse. Ainda bem que eu fiz isso, porque eu percebi que eu não lembrava de várias coisas. E eu gostei muito dessa trilogia, desde o primeiro livro até o último, recomendo a série. Eu vou começar falando então do primeiro livro, né? Que acho que pra quem não leu, pode ficar só nessa parte do vídeo, porque pra não ter spoiler, né? Esse livro, ele vai contar a história do nosso mundo. Só que nesse mundo vivem juntos as bruxas, os vampiros, os demônios e os humanos, que teoricamente a maioria não conhece os outros seres que vivem junto com eles, acham que são humanos também, apesar de no máximo acharem que são pessoas um pouco diferentes ou excêntricas. E mesmo convivendo, não percebem que não imaginam que esses seres existam. Acham que é coisa de livro e ficção mesmo. Mas nesse livro eles existem. E a nossa personagem principal se chama Diana Bishop. A Diana, ela é da família Bishop, né? Que descende da Bridget Bishop, que foi uma das bruxas que morreu queimada em Salem. Então a Diana é descendente dessa bruxa, é de uma família de bruxas bem poderosas, mas aparentemente Diana não teve muito talento para feitiços e coisas do tipo, e como ela é órfã de pai e de mãe e culpa a magia por essa perda que ela teve na infância, mesmo sendo criada pela tia que é bruxa e pela esposa dela que é bruxa também, ela acabou renegando a magia. E como ela é muito inteligente, ela foi para a faculdade bem novinha e se especializou em Oxford, em história da ciência, da química. Ela estuda muito as figuras que representam a alquimia, os elementos químicos, as substâncias. Ela estuda vários manuscritos antigos. Ela é uma personagem bem diferente do que a gente está acostumado nesse livro, nesse tipo de livro de fantasia, que são personagens mais novinhas e até espertas, mas não tão, acho que não tão inteligentes como a Diana. Talvez só a Hermione, né, de Harry Potter, mas mesmo assim, né, uma menina mais nova. Aqui a gente tem a Diana, que já é professora, que é professora de Yale e formada em que fez doutorado em Oxford. Ou seja, ela é uma profissional reconhecida no meio dela, tem livros publicados, trabalhos publicados, e renega a magia. Ela fala aqui no livro que ela usou magia pouquíssimas vezes naquele ano e tal, uma coisa ou outra que ela acaba usando para pegar algum objeto, quando ela tá precisando mesmo, quando pega, quase incendeia o apartamento dela, ela dá um jeito, uma coisa. Ela vai falando dessas pequenas coisas que ela usou magia no ano que ela tá aqui nessa história, né? Ela ignora um pouco, as bruxas chamam ela para as reuniões, mas ela não quer muito participar e tal. Ela tá sempre deixando de lado esse lado bruxa dela. E um dia ela tá lá estudando, nesse caso em Oxford, se preparando para uma palestra. Ela foi para lá para usar para fazer umas pesquisas na biblioteca, na Bodleiana. E ela solicita um manuscrito que ela vai descobrir que está encantado assim que ela pega nele, porque por mais que ela não seja lá muito dada à magia, ela sente magia, né, o poder que emana daquele manuscrito, e vai ficar bem surpreendida, mas vai falar para resolver tratar o manuscrito como uma coisa comum e estudar só as iluminuras, mas vai acabar não entendendo várias coisas e devolvendo o manuscrito para a prateleira. Mas a biblioteca, você solicita, na verdade, o manuscrito, e
devolve ao responsável da biblioteca e ele que guarda no, esses manuscritos mais raros, né? E é isso que ela vai fazer, vai devolver e tal. Só que ela não sabe que esse manuscrito é procurado há muitos e muitos anos mesmo, séculos, por bruxos, vampiros, demônios, várias pessoas têm interesse nesse manuscrito por eles acharem que contém vários segredos da criação desses seres. Então as pessoas vão ficar interessadas nela porque acham que ela é a única que pode conseguir recuperar esse manuscrito. Agora eu vou ler aqui um pedacinho da Diana falando, ó, do manuscrito. Mesmo a uma distância segura, aquele manuscrito era um desafio. Ameaçava as paredes que eu erguera para separar minha carreira acadêmica da minha posição de última representante da linhagem de bruxas Bishop. Em Oxford, com um doutorado suado e títulos e promoções a caminho, e com uma carreira começando a florescer, eu renunciava à herança familiar, baseando a minha vida na razão e na capacidade acadêmica, e não em premonições e feitiços inexplicáveis. Eu estava em Oxford para completar um projeto de pesquisa. Depois de concluí-lo, minhas descobertas seriam publicadas e avaliadas por extensivas análises e notas de rodapé e apresentadas a meus colegas humanos, sem qualquer espaço para mistérios e sem qualquer brecha para que o sexto sentido de alguma bruxa acabasse captando alguma coisa no meu trabalho. Contudo, eu tinha solicitado um manuscrito alquímico sem outra intenção, senão a de me servir de ajuda na pesquisa. E aparentemente ele também possuía um poder sobrenatural impossível de ser ignorado. Minhas mãos coçavam pela ansiedade de abrir o manuscrito e saber mais, mas eu refreava o impulso. Minha curiosidade era intelectual? Só tinha a ver com minha posição acadêmica? Ou era fruto da ligação da minha família com a feitiçaria? Enchi os pulmões com o ar familiar daquela biblioteca e fechei os olhos na esperança de clarear a mente. Para mim, a Bodeliana era até então um santuário, um lugar desvinculado das bishops. Com as mãos trêmulas debaixo dos braços, encarei o manuscrito Ashmole 782 em meio a um crescente crepúsculo e me perguntei sobre o que fazer. No meu lugar, mamãe saberia instintivamente o que fazer. As bruxas da família Bishop eram em sua maioria talentosas, mas Rebeca, minha mãe, era especial. Todos diziam isso. Aí ela vai começar a contar sobre a família dela, contar que a mãe dela era uma bruxa muito poderosa e que se casou com um bruxo muito poderoso, o Stefan, de uma família também importante para as bruxas. E muito se esperava então do que a Diana ia ser, né, dessa família, e como eu disse, ela ignorou esse lado o máximo de tempo que ela pôde, mas esse manuscrito vai jogar tudo pro ar. No dia seguinte, quando ela volta à biblioteca, ela já percebe bruxas reparando mais nela, demônios reparando mais nela e um vampiro reparando intensamente na Diana. E esse vampiro vai ser muito importante para a história. Ele se chama Matthew de Clermont, que é uma família importante para os vampiros, uma família muito antiga. Ele é um vampiro que já tem uma vida extensa, 1500 anos aí nas costas. Eles vão ter uma relação, porque o Matthew já tinha interesse no manuscrito e vai ficar muito interessado também na Diana, por mais que ele no começo tente disfarçar isso, e a Diana também, porque vampiros, bruxas e demônios não costumam se relacionar, apesar de se conhecerem, eles tentam se manter afastados, porque quando eles se juntam, eles chamam muita atenção dos humanos, então pelo menos é isso que eles pensam, né, nesse primeiro livro. Mas como os bruxos vão começar a ameaçar a Diana, ele vai acabar ajudando a Diana a se proteger e a tentar descobrir por que isso está acontecendo. Esse é o mote do primeiro livro. Logo fica explícito, não é um spoiler, porque você vê na cara que eles vão ter uma relação durante esse livro. E isso é o que mais movimenta a história, apesar do manuscrito. E essa relação entre o Matthew e a Diana vai acontecer muito rápido. Esse livro, como a autora, não é de enrolar muito. Todo dia na vida desses personagens vai estar acontecendo alguma coisa. Raramente você vai ver eles parados. Apesar de terem alguns momentos românticos, alguns momentos engraçados e divertidos, tem isso na história também. Mas vai ter bastante ação, bastante situação complicada, principalmente nesse primeiro livro, porque a Diana vai acabar
esbarrando, entrando, né, para esse mundo vampiro, querendo ou não, e também vai começar uma busca para se conhecer como bruxa quando isso se mostrar inevitável. Ela, uma hora no livro, ela vai ter que aceitar que ela é uma bruxa, não é uma humana comum, e vai ter que entrar para o mundo bruxo até para saber se defender dessas bruxas e bruxos que estão interessados em entender esse poder que existe dentro dela e o manuscrito também. Fica claro que a Diana é uma bruxa especial e diferente. Não é à toa que ela é dessa linhagem e isso traz muito mais do que ela podia esperar para a vida dela, mesmo tentando deixar a magia de lado. Nesse livro ela vai perceber que ela não pode fazer isso mais, que isso a deixa vulnerável. E pro livro a gente vai entender a história dos pais dela, que na verdade não foi uma morte acidental, como ela pensava, só por causa da magia. Também vai ter a ver com interesse, poder, a morte dos pais dela. É claro que a tia dela vai ficar meio, meu Deus, está se relacionando com um vampiro no começo, porque há um preconceito muito grande. Aqui no livro tem uma hora que ela fala dos vampiros e dos demônios, que mostra bem isso, nossa primeira apresentação que ela faz, ó. Quando duas bruxas se entreolham, o toque de um olho no outro faz formigar. Mas as bruxas não são as únicas criaturas que compartilham o mundo com os humanos. Também há os demônios, criaturas criativas e artísticas que transitam entre a loucura e a genialidade. Astros do rock e assassinos seriais. Era assim que minha tia descrevia esses estranhos e surpreendentes seres. E ainda há os antigos e belos vampiros que se alimentam de sangue e o deixam enfeitiçado quando não querem matá-lo na mesma hora. Quando um demônio me olha, sinto a pressão leve e irritante de um beijo. Já o olhar de um vampiro é frio, focado e perigoso. Ou seja, há todo um preconceito das bruxas com vampiros e os demônios, e vice-versa. Rola uma coisa de estereótipo. O Matthew, ele é um vampiro que não tem presa. Por favor, quem gosta muito de vampiros, não perca a paciência por causa desse detalhe. Porque rola nesse livro uma grande coisa de tradição de vampiro, de explicar essa coisa de família, de clã, de sangue, de poder. Então, não pensem que ele é um vampiro bobo só por causa disso. Ele também não tem o costume mais de tomar sangue humano, ele caça animais. Mas ele, em algumas situações na história, vai recorrer a isso. Mas por necessidade, ele é um vampiro que tem meio consciência. Mas por mais que o Matthew não se alimente de sangue humano, o desejo está ali latente. A qualquer momento esse desejo pode explodir. Como a Diana, quando começa a se relacionar com ele, ele deixa claro para ela que eles são perigosos realmente. Ele, por mais que ela esteja logo se apaixone, né? Ele fica com aquilo pra ela: olha, eu não sou um ser fofinho, eu tenho muitas trevas dentro de mim. Ele, por ser um vampiro muito antigo, ele tem vários traumas, e a Diana aos poucos vai descobrindo esses traumas. Então o Matthew vai querer deixar claro pra Diana que esse relacionamento não vai ser nada fácil. Ela vai conhecer os vampiros do lado dele. E o Matthew tem muitos e muitos segredos. A família dele é muito antiga, então ele já teve várias vidas, digamos assim, porque rola uma mudança, né, de identidade para sobreviver. A família dele é rica, poderosa, já foi muito influente politicamente, até que isso mudou um pouco por um acordo que envolve vampiros, bruxas e demônios, que vai ser explicado nesse livro. Também não vou dar muito detalhe, porque nesse livro muita coisa ainda é segredo, então vocês precisam lê-lo antes de saber todos esses segredos. Eu vi várias marcações, porque tem várias coisas interessantes. Como eu falei, a Deborah Harkness, ela é historiadora da ciência, então ela vai usar muita ciência ligada à magia. O Matthew, ele é cientista, ele vai fazer pesquisas genéticas e relacionadas aos vampiros, bruxas e demônios. Ele vai explicar essa pesquisa para Diana. Ele pesquisa muito sobre por que que os bruxos e os demônios, os vampiros, estão diminuindo e o que que isso tem a ver com a descendência, com a genética. E é muito interessante isso no livro. O Matthew, ele é muito inteligente, ele
Já estudou, já fez diversas pesquisas, né? Porque tempo ele tem de sobra, né? Na vida. O Matthew está ligado ao alto escalão da universidade por causa das pesquisas dele. É um cientista premiado, embora fuja dos holofotes para não ficar com a cara marcada, né? Porque ele não envelhece. E é muito interessante, assim, a vida do Matthew e da Diana. O mais legal é que a Diana não é. Apesar de, nesse começo, o Matthew vai tentar protegê-la bastante, porque vê que ela não sabe lidar com os poderes e teoricamente está indefesa. Mas ela está longe de ser uma mocinha indefesa, ela é bem turrona e bem ciente do que ela quer. Ela não gosta de ser usada e enganada. E o Matthew vai ter que aprender a lidar com ela, porque ele tem muitos segredos. Mas ela vai tirar de letra, enfrentar alguns vampiros que outros se borrariam de medo, porque ela vai conhecer a família do Matthew. Uma das personagens que eu mais gosto desse livro é a mãe do Matthew, a criadora dele, a Isabel. E, diferentemente dos filmes muito românticos, ela vai olhar pra Diana e falar: "Que porra é essa, Matthew, que vocês estão fazendo?" Não com essas palavras, né? Porque ela é uma lady antiga. Mas os vampiros não vão entender por que o Matthew está protegendo uma bruxa e aparentemente não quer sugar o sangue dessa bruxa e está tendo uma relação amorosa. Como assim? Isso nunca se imaginaria possível para Matthew de Clermont, para os que conhecem ele há muitos e muitos e muitos anos. E também a Diana, as bruxas vão ficar empolvorosas com essa relação. Eu confesso que os demônios são um pouco deixados de lado. É uma das coisas que eu criticaria um pouco. Como o relacionamento principal entre uma bruxa e um vampiro, e na busca dessa bruxa pelos seus poderes, e no contorno do vampiro por essa situação de estar em love com uma sangue quente, como eles chamam, e tudo que eles vão enfrentar para ficar juntos. Os demônios estão presentes no livro. O Matthew tem um grande amigo que é demônio e que sabe quase tudo da vida dele, que ele conhece há muitos anos. Um casal de demônios vai ser importante mais pra frente no livro, mas nada sem que a gente vá conhecer tão a fundo o personagem. Os personagens de vampiros e as bruxas são muito mais bem definidos e você entende mais o que se passa pela cabeça deles, são muito mais interessantes do que esses demônios que aparecem no livro. Então, apesar de terem esses três seres aí, os vampiros e as bruxas predominam nessa história. Mas que não deixa de deixar a história interessante. Mas, como o manuscrito engloba os três, talvez a autora pudesse ter apertado um pouquinho mais os demônios, ter deixado os personagens com mais contorno mesmo. Os demônios podem nascer de famílias humanas, então eles têm uma vida bem complicada, né? Quando se descobre que são demônios, não nasce, ah, é um demônio. Não, não é assim, simples assim. E acho que falta algumas explicações sobre os demônios nesse livro. Mas é um livro excelente. Isso de misturar magia e ciência, que na época dos alquimistas era uma coisa quase que só a magia e a ciência, faz o livro ser incrível. Além da Diana, que, como eu já falei, é uma personagem principal muito inteligente e interessante. O Matthew também é muito inteligente, além de virarem um casal favorito, um dos casais favoritos, assim, por causa desses muitos problemas que o Matthew tem, que eles vão ter que enfrentar, e os problemas de sociedade mágica, digamos assim, sociedade de criaturas que vai pegar no pé desse casal por causa do manuscrito e por eles serem uma união bem diferente. Não é um livro que eu tenha muitas pessoas para conversar sobre, que os meus amigos não leram ainda. Minha mãe foi a única que leu, tô doida pra ela ler o livro da vida. Eu já soltei alguns spoilers pra ela. Mas a gente tem o costume de fazer isso sem querer. Porque eu preciso conversar sobre algum livro. Então, vários livros que ela não leu ainda, ela sabe várias coisas. Mas depois ela esquece, então não tem muito problema. Vou falar agora do segundo livro. Acho que quem não leu o primeiro pode parar por aqui pra não rolar mais spoilers. No fim do primeiro, a gente descobre que a Diana pode viajar no tempo e é um tipo bem diferente de bruxa, né? Ela tem fogo e água dentro dela, ela já vai ter enfrentado alguns monstros no final desse livro, do primeiro livro, e tá bem atordoada e eles estão muito preocupados com o fato da Diana não saber lidar com os poderes dela e aparentemente as tias não podem ajudar mais do que já ajudaram até então.
ela vai usar a magia para defender o Matthew e também vai fazer uma promessa para a deusa Diana, que ela leva o mesmo nome, que é a deusa da caça, da natureza, né? Que a gente vai ver essa deusa em outras partes do livro, ela é um personagem místico importante, porque como pagãs, as bruxas acreditam muito nessa deusa, e nesse livro realmente ela está presente, porque a Diana vai ter essa visão dela, né? E vai ter essa visão mais pra frente também. Vai chegar a falar com essa deusa, e como vocês sabem, ela fez uma promessa, né? E a gente vai saber mais sobre essa promessa só mais pra frente na história. Nesse livro aqui, como fiandeira do tempo, uma bruxa que pode viajar no tempo, ela e o Matthew resolvem ir para o passado, procurar uma bruxa ou bruxo que possa ensinar a Diana a lidar com seus poderes. E isso vai ser uma tarefa bem árdua nesse livro, porque em quem confiar? Eles vão viajar para 1590, que o Matthew achava que era uma época mais tranquila para bruxas, mas isso logo vai se mostrar uma inverdade, porque por mais que as grandes perseguições a bruxas não terem começado ainda, os rumores, aquela coisa de os vizinhos delatarem quem eles acham que pode ser bruxa, já vai estar começando nesse ano. E a Diana logo vai descobrir os amigos do Matthew, descobrir que o Matthew era de uma sociedade chamada Escola da Noite, que envolve poetas, escritores, pessoas importantes da corte elisabetana, nem todos vampiros e demônios, mas os vampiros e demônios logo mostram que eles têm uma relação de amizade comum, e as bruxas nessa época são meio que mal vistas por eles, porque quando o Matthew aparece com uma bruxa lá na casa dele, os amigos já estão lá e eles ficam achando que ele pirou, e eles custam a entender o que que o Matthew tá fazendo com uma bruxa, até ele explicar, ele vai acabar tendo que contar que ela é uma viajante do tempo, que ele está apaixonadíssimo por ela. E o Matthew também tem uma posição importante na corte elisabetana, então em alguns momentos isso vai deixar ele numa saia justa, tendo que controlar a Elizabeth e procurar ajudar a Diana a encontrar um bruxo e cuidar dos assuntos da família, que, né, que quando ele chega ao passado, ele toma a posição, né, que ele viveu naquela época. E como alertou, e como a Diana foi alertada, ele também vai mudar um pouco, vai virar uma coisa mais príncipe e mais mandão do que ele já é no primeiro livro, porque é super protetor. Essa questão dele ser super protetor vai ficar muito mais clara nesse livro. Agora a gente já sabe que o Matthew perdeu uma esposa e um filhinho, então ele tem muito medo de perder uma família nova, ele já perdeu muitas pessoas no passado, o pai. Ele vai reencontrar o pai nesse livro, né, que naquela época tá vivo, e vai exigir vê-lo, porque causa uma confusão que dá no livro com essa troca de Matthews. E ele vai ter que se defrontar com esse grande fantasma da morte do pai, que é uma das partes que eu mais gostei desse livro. E com todas essas confusões de estar no lugar certo, encontrar uma bruxa ou um bruxo para Diana aprender fica muito difícil. Eles vão encontrar alguns que vão se mostrar nada confiáveis. E achei que demorou um pouco para Diana conseguir voltar a atenção dela para essa busca dos poderes dela. Mas quando ela encontra, é incrível. Ela encontra uma bruxa muito poderosa e vai descobrir que ela, além de ser fiandeira do tempo, é uma bruxa muito diferente e especial, e que a congregação, agora eu já posso falar o nome, né, da congregação, que são bruxas, vampiros e demônios unidos para manter as coisas calmas, mas logo se vê que alguns personagens dessa congregação têm interesses muito escusos e interesses no manuscrito, né, e também nos poderes da Diana, e vão querer controlá-la, né, por causa disso. E eles também vão ter que depois viajar de novo para outra corte para buscar o manuscrito. O manuscrito fica bem pro final desse livro mesmo, apesar de adiantar sempre o manuscrito fica bem pro final desse segundo livro. Mas aqui nesse final a gente já vai saber várias coisas sobre ele, vai ter uma noção maior do que se esconde ali por trás desse manuscrito.
final fica claro que eles devem voltar e tal. Não é spoiler, gente, né? Eles não poderiam ficar no passado para sempre. O terceiro livro vai ser quando eles vão voltar e enfrentar essa realidade. E eu gostei muito do terceiro livro. E eu gostei muito do terceiro livro, apesar de no final as coisas terem sido um pouco mais simples do que eu achava. Teria sido mais na questão do Matthew e da Diana enfrentarem realmente o que eles precisam fazer e precisam ser pra tudo meio que dar certo. Eu achei que ia ser um pouco mais problemático o final, mas vai ter muita luta e sangue rolando nesse terceiro livro, assim. Vai ter essa parte de ação e de ter que rolar uma briga danada, mas não vai ser o principal pro terceiro livro acabar ok, entendeu? O principal vai ser essa enfrentar os próprios desafios, assim. E aí, agora falando do último livro, para quem já leu os dois primeiros, esse livro aqui, gente, é muito legal, porque a Diana vai voltar para casa dela e os amigos vão estar loucos de saudade, né? A família, a Sarah, a avó, todo mundo. E alguns personagens do outro livro vão reaparecer aqui. Lembrando que os vampiros são muito velhos, então o Gelugas e outros personagens vão voltar a aparecer aqui. Nesse livro tem alguns personagens que eram, teoricamente, eram para ficar no passado, mas vão dar um jeito de reaparecer, o que é muito legal. Não vou contar quais, porque eu adorei quando esses personagens apareceram. E a gente vai logo perceber a importância do filho Benjamin, do Matthew, nessa história. Eu não posso contar mais, porque senão vai ser spoiler. Mas o Benjamin não é nada, nada, nada bom. A Diana está gravidinha de gêmeos, né, quando começamos esse livro, que logo a gente percebe que essa gravidez vai pra frente, então é muito legal acompanhar. Eu gostei muito que eles não deixaram, a Débora não deixou o parto lá pro final do livro. Ele vai acontecer bem antes das partes mais importantes, o que vai deixar a Diana meio livre, né, pra poder fazer o que ela tem que fazer, né, encontrar o manuscrito e dominar seus poderes, que, né, que ela já tá quase no segundo livro. Ela já aprendeu muitas coisas, mas nesse livro ela vai usar, a Sarah vai ajudar, porque agora a Diana já sabe mais ou menos o que ela precisa, né? E como as crianças nascem antes, vai rolar um tempo pra Diana assumir essa postura, né? Porque vocês imaginam, o Matthew já é super protetor, imagina com a Diana grávida, né, de dois filhos dele. Nesse livro vai ter um momento que eles vão precisar ficar separados pra poderem resolver diferentes pendengas. O Bedwin nesse livro é um chute no saco no começo. Vocês vão ficar com muita raiva do Bedwin, porque ele vai querer mandar no Matthew, mandar em todo mundo, porque ele é o filho mais velho do Philip, né? Então ele vai querer mandar no Matthew e nos de Clermont, né? E vai rolar mó bagunça por causa do Bedwin. Vai fazer umas exigências bem chatas no começo. Apesar de eu ter achado que ela ia cair pra cima. Mas a gente vai perceber que nesse livro que alguns membros da congregação que são piores vão ter várias relações divertidas nesse livro. O amigo da Diana, o Chris, vai vir para ajudar. O Matthew vai voltar a pesquisar a genética nesse livro. A gente já entende, já sabe mais como é que é a ira do sangue, né? Que a gente fica sabendo melhor no segundo livro. A ira do sangue é uma doença bem problemática, né, que o Matthew tem e os herdeiros dele podem ter ou não. É uma coisa que vem da Isabu, né? E essa doença faz os vampiros serem mais descontrolados quando estão com muita raiva e terem raiva muito fácil e poderem matar sem pensar e fazer coisas. Mas já fica claro nesse livro que o Matthew deu um jeito de controlar essa ira de sangue. Mas isso vai ser bem discutido nesse terceiro livro. Nesse livro nós vamos ter muito laboratório de novo para saber como é que vai ser a vida desses bebês e como lidar com a congregação e acabar com essa coisa de não pode ter união entre criaturas diferentes. Então ele vai se debruçar e vai contar com uma grande ajuda de cientistas inesperada, assim. Um pequeno spoiler, o Matthew vai contar com a ajuda de outros cientistas aqui
nem todos eles criaturas. O final rola muito sangue e pancadaria. Eu fiquei preocupadíssima com esses personagens, mas eu sofri por antecipação, na verdade, em muitos momentos, porque quando vocês vão ler no livro, vocês vão ver que o final, apesar de ter muita dificuldade e lutas, o final mesmo não depende só disso. Muita diplomacia vai ser exigida dos personagens para que tudo acabe bem. A parte de magia nesse livro, assim, tem um grande boom que já começa no segundo. A Diana tá muito mágica nesse livro, digamos assim, e vai surpreender todo mundo com os poderes dela nesse terceiro livro, que é muito legal. Porque ela é tecelã, ela não pode só aprender feitiços, mas ela tem dificuldade de aprender feitiços justamente porque ela cria novos feitiços, né? Então é uma grande responsabilidade. A gente já sabe que as tecelãs foram perseguidas pelos próprios bruxos, que tinham medo do que essas criações podem ser, né? Mas nesse livro ela vai se assumir tecelã e vai aprender muito, ensinar muito e usar muito os poderes dela e se tornar uma bruxa de verdade, assim. Então eu recomendo esse livro, porque o livro da vida é um título que tem tudo a ver com a história, que vai, como profetizado, né, nos livros anteriores, essa união do Matthew com a Diana vai mudar a vida desses personagens. E o manuscrito vai acabar revelando um mistério que ele já era meio esperado e que vai mais estabelecer essa mudança do que ser a grande mudança. A grande mudança vai depender mais dos personagens mesmo. É isso então, pessoal. Esse foi mais um vídeo dessa temática Halloween, com bruxas, demônios, vampiros. Eu tô lendo o livro do Frankenstein, que deve ser a próxima resenha. E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, não deixa de comentar, curtir, compartilhar, tá bom? Até a próxima. Thank you.